¿Y qué es esto? ¿Para qué estoy en cuaresma? ¿Qué tiene que ver la cuaresma con mi vida? Empezó la cuaresma. ¿Qué tienen que ver los tiempos litúrgicos con mi vida particular? El señor Dr. Plinio nos enseñará en estos videos a continuación. Nós estamos na quaresma e já não estamos muito distantes do tempo em que começa então o domingo de Ramos, depois o domingo Paixão e a Semana Santa, etc. E nós devemos ter uma compreensão bem clara do que significam essas festas para a Igreja e do bem que ela tem a intenção de obter para nossas almas durante essas festas. De maneira que, com uma compreensão exata da coisa, nós possamos participar dessas festas de modo atento, de modo devoto e de modo esperançado. De modo atento, porque se não se presta atenção nas coisas, não se faz nada bem feito. E isto vale mais ainda para os atos de piedade do que para qualquer outra atividade que o homem tenha. Vamos dizer que um homem seja um pintor. Se não presta atenção no que está pintando, pinta uma porcaria. Se um homem é um professor e se não presta atenção na aula que está dando, não sai nada que preste. A atenção, a capacidade de fixar a atenção aonde deve e mantê-la ali durante o tempo que deve estar fixada, é uma condição para que o homem faça qualquer coisa de bom. E evidentemente também e sobretudo para aquilo que o homem faz mais importante, que são os atos de piedade, pelos quais ele se volta a Deus, pede as graças de Deus, recebe, porque Deus é infinitamente misericordioso, infinitamente bom, concede essas graças, e o homem então tem que recolher essas graças e aproveitá-las, tem que agir na linha que essas graças indicam. Tudo isso supõe muita atenção, muita seriedade. E para nós termos essa seriedade bem atenta durante esse período importantíssimo do ano para o católico, em que se comemora a paixão e morte de cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, a compaixão de Nossa Senhora e depois a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. O que é que nosso Senhor Jesus Cristo obteve por nós? Exatamente o que é que houve? Houve o seguinte, é que Adão e Eva, tendo pecado, eles eram, no tempo deles, o gênero humano. No paraíso eles eram o gênero humano, porque o gênero homens só tinha no paraíso Adão e Eva. E quando eles pecaram, não pecaram só Adão e só Eva, pecou o gênero humano. Está claro isso? Sim, sim. De maneira que esse pecado, sendo de todo o gênero humano, embora nós não tenhamos uma culpa moral, não vamos para o inferno por causa disso, entretanto, o fato é que nós temos que carregar uma série de sofrimentos, de padecimentos, etc., por causa disso. E foi por causa disso que Nosso Senhor fez aquela castigo para Adão, para Eva, expulsou do paraíso, declarou que eles passavam a ser mortais. Eles tinham um dom de Deus especial, por onde eles não morreriam. E todos os homens, todo gênero humano, passou a ficar sujeito à morte, passou a ficar sujeito a dores, a tormentos, etc, etc. O gênero humano passou a ficar sujeito a doenças. E ficou com a inteligência limitada, perdeu o domínio que tinha sobre toda a natureza. Hoje os animais não obedecem ao homem.
desde o tigre mais feroz, o do leão mais feroz, até o último mosquitinho, pode nos amolar ou nos ameaçar como quiser, que nós não podemos dominar, podemos com o mosquito abanar, ele volta quantas vezes ele quiser. Nós não temos domínio. No tempo antes do pecado, não. Acabou-se, deu Adão. Seu domínio completo sobre, sobre toda a natureza. O trabalho se tornou para nós uma coisa difícil. Com o trabalho, o estudo e outras coisas se tornaram para nós difíceis, quer o trabalho manual, quer o trabalho intelectual, se tornou difícil. Por outro lado, para a mulher, a gestação se tornou frequentemente acompanhada de incômodos de saúde e o dar à luz ao filho passou a ser dolorido, como castigo. E daí para fora uma série de consequências. Mas isso não é nada. É que como o gênero humano pecou, e pecou de um pecado, de uma gravidade, a bem dizer infinita, eu daqui a pouco vou dizer por quê. Pecou com um pecado com essa gravidade, ficaram abertas, fechadas para o homem as portas do céu. E, pelo contrário, o homem padecia nesta terra e ficava com risco fácil de ir para o inferno. Por que ir para o inferno? Porque o homem, depois do pecado, ficou muito mais inclinado para o mal do que ele era antes do pecado. Antes do pecado, nós vemos como Adão foi tentado por Eva, que foi tentada pela serpente, que de fato era instrumento na mão do demônio. Mas a gente vê também que se deu o seguinte fato, que Adão e Eva foram expulsos do paraíso, etc. Mas não é só isso, eles não podiam ir para o céu. Eles ficavam sujeitos ferros. Com muita dificuldade para praticar o bem, e os senhores veem isso logo com Caim e Abel. Com o caso de Caim e Abel, eu creio que os senhores todos se lembram. Adão e Eva tiveram muitos filhos, entre outros Caim e Abel. Abel era o predileto deles e era muito bem apessoado, muito bom, muito direito, filho muito dedicado, etc, etc, e amava a Deus. Caim era, pelo contrário, um homem de irascível, de mau gênio, de maus bofes, etc, e invejoso. E, em certa ocasião, Caim viu Abel oferecer um sacrifício a Deus. Tomar frutos, colocar sobre um altar. Não tinha igrejas naquele tempo, tudo era ao ar livre, mas enfim, era um altarzinho preparado ao ar livre, e tocar fogo naquilo para destruir aquelas frutos em louvor de Deus. E fogo tocou naquilo e a fumaça subia em linha reta para o céu. Caim ficou vendo aquilo e ele tinha armado também um altar. Mas ele tinha posto frutas podres. E a fumaça era feia, vocês podem imaginar. Ele se tomou de um ódio de Abel, uma inveja, que matou Abel. Para os senhores verem o que Adão e Eva sofreram com isso, nossa. Adão e Eva nunca tinham visto uma pessoa morta. A primeira vez que Eva viu o morto, e Adão também, foi o filho predileto deles. E era para eles dois tormentos, porque eles nunca tinham visto um assassino. E então, ver o Caim com uma cara péssima, que tinha cometido um homicídio. Homicídio é um pecado que clama ao céu e brada a Deus por vingança. E depois, não é só um homicídio qualquer, é um fratricídio. Ele matou o irmão dele. Nossa, não é um qualquer da rua que ele matou. É um agravante tremenda. Bem, e pode imaginar o choque deles vendo o filho da predileção morto
e vendo um outro filho horrível e amaldiçoado por Deus e que começa a cumprir o castigo que Deus deu a ele. Andar por toda parte sem poder parar. Nossa. De maneira que de tempos em tempos eles viam Caim meio desvairado passar. Talvez parar, falar um pouquinho com eles e dizer, eu não posso parar. Eu tenho que andar sem Nossa, parar, andar, senhora. Porque eu matei meu irmão, que já foi andar para o mato. Os senhores podem imaginar a dor disso. Y si le gustó este video, no se olvide de suscribirse a este canal, dejar su like, activar las notificaciones en la campanita para no perderse ningún video. Comente y comparta con sus amigos y familiares.